Oi, gente! Oi, galera, tudo bem? Gente, estamos aqui na cidade de Lisboa. Lisboa, gente, na série de Cemitério para o canal Claro Alves. Gente, nós gostaríamos de dar o bom dia, boa noite, boa tarde a todos nossos queridos inscritos. Certeza. Beleza, gente? Você aí que está acessando agora, que está entrando, você está no canal Claro Alves e aqui em Portugal. Exatamente. Também pedindo para você deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber os vídeos novos. Beleza, gente? Estamos aqui num dos maiores cemitérios que tem aqui da Europa. Justamente, em Portugal, gente. E assim, durante a gravação, eu tentei falar para vocês a história do cemitério, resumir para vocês. Beleza, gente? Então vamos lá. Essa é a entrada do cemitério. Olha só, gente, que monumento. Uou. Olha aqui. Conhecido como Cemitério dos Prazeres. É, o cemitério é situado na ocidental, na parte ocidental de Lisboa. É localizado na freguesia de Estrela, perto do bairro Campo de Ourique. Campo de Ourique. Gente, olha aqui, mostrar aqui, ó. Os portão. É o segundo Isso cemitério é... maior da Europa. É o segundo cemitério maior. Olha, gente, isso aqui é puro ferro fundido. Gente, vamos lá. Olha o portão, que maravilha. Isso aqui, gente, isso aqui é pedra, seria tipo mármore, tudo feito. Vamos lá. Acreditamos. Ali seria a recepção, gente, olha, sala de espera. Justamente. Olha. Acabamento. Uma coisa bem comum que a gente tá vendo é gato, olha. Gente. Provavelmente aqui também tem. Dá um gatos, grau aqui pra vocês aqui, ó. Eu já vi alguns gatos aqui na entrada. Isso é mundial. Um pedacinho da história do Cemitério dos Prazeres. Após a cidade de Lisboa ter sido atingida por um susto de cólera, em 1833, foi urgente a criação de grandes cemitérios, tendo-se criado o Cemitério dos Prazeres, juntamente com o Cemitério de Alto de São João. Passou para a administração municipal em 1840, na sequência do decreto de lei. Decreto de lei. De Rodrigo da Fonseca Guimarães. Quando a ditadura é um facto e a revolução é um direito. Gostei. Gente, como todo cemitério, tem muitos gatinhos. Pss, pss. Olha. Ai, outro gato ali, gente, sentado. Alguém vem tratar deles, ó, tem água. Gente, menininho. Gente, nequinho. Vem. Gente, menininho. Aquilo ali. Aquela ali chega e tá com a linguinha pra fora, hein? Eu não quero. Gente, então vamos lá. A outra ali, olha. Um gato. Ali, outro lá na frente, deitado. Curtindo o sol. Olha outro preto aqui. Pretinho. Uhum. Olha aqui, olha os gatos, gente. Olha. Eles são ariscos, como gato de cemitério é assim mesmo. Olha aqui, ninguém. Olha aqui. Cheira. Cima aí, ó. Vamos lá então. Gente, olha aqui. Olha o tamanho desse gato, parece um cachorro correndo.
Olha aqui, gente. Paulo de Aragão. Olha, gente. As portinholas, as portas, para vocês verem. Olha aqui, Lene. Aqui seria o trinco, gente. Os trincos das portas aqui, das casas, a maioria são desse jeito, gente. Olha aqui, ó. Ó. Em vez de estar batendo que nem nós, ó. Esses é o túmulo. Olha aqui, ó, as capelas, bem diferente do Brasil. Eu vou mostrar umas para vocês. Olha aqui, ó. Datado de 1800. 1808, gente, olha, muitos anos. Aqui é normal isso daí, 1800 e pouco, 1700. Olha um túmulo com uma cadeira. Gente, uma cadeira é de ferro, simbolizando. Ô Lênin, vamos entrar aqui? Essa rua? Gente, aqui, o cemitério aqui são bem diferentes, gente. Não sei se dá pra ver um vulto. As capelas aqui são completamente os caixões, ó. As urnas, ó. Um, dois. Supostamente deve ter outro em cima. A gente ainda vai ver ainda mais a diferença. Gente, olha aqui. Essa capela é de um conde. Tá escrito ali, ó. Conde das Alcovas. Aqui, gente, olha. Gonçalves. A arquitetura deles não tem igual, gente. Tudo feito tipo na pedra, gente, olha. Fundido na pedra. Olha aqui, gente, ó, jazido da. Olha aqui, gente, eu vou dar um grau aqui para vocês verem, ó. Cemitério europeu, gente. Ele é diferenciado. Eu vou mostrar aqui para vocês, gente, olha. Você abre aqui para nós, Lene, por favor. Lene, tá com um pouquinho meio com receio. Já estava aberto, tá? Gente, aqui é desse jeito aqui, ó. As urnas é exposta assim, ó. Olha ali, gente, olha. 4, 1, 2, 3, 4. Tem quatro urnas desse jeito, que seria quatro caixões. Olha, dá pra ver que é diferente. Olha. Aqui seria, gente, essas caixinhas, pode ser de crianças ou pode ser de ossada. É uma coisa bem diferente, gente. Aqui é desse jeito, eu vou manter fechado, já estava aberto. O acabamento deles é muito lindo, ó. Tudo ferro, gente, olha. Está aberto aqui, ó. Gente, olha. Não sei se dá pra ver, ó. Portas maciça de ferro. Aqui seria um túmulo, uma arquitetura de pedra, mas já está quebrado também. Cristiano. Olha para vocês verem, gente. O primeiro cemitério que a gente filma
aqui em Portugal, na série de cemitério. Mais brasileiros estão chegando aí, gente. Olha aqui, gente, olha. Aqui é estilo medieval. Olha só que coisa linda, gente, olha. Tudo ferro. Porta de madeira, as coisas de ferro. Olha os trincos, então, gente, olha. Esse puxador, olha só. Acabamento deles não tem igual, gente. Muito lindo mesmo. Como que eu já mostrei. Não sei se vão dar pra vocês ver. Olha lá. Uma urninha. Pode ser até de criança. Aqui tem cinco urnas grandes. Aqui é exposto assim. Eles colocam e fecha e lacrou. Acabou. Olha para vocês ver. Olha essa aqui então, ó. Trazido da família São Bruno. Muito lindo. E eu queria também deixar um recado, que a gente vem assim com um grande respeito, tá? Não vem para ofender ninguém, jamais. Muito respeito mesmo. E eu e minha esposa estamos aí, hoje nosso filho não está aí. E para quem às vezes olha e chega assim e fala assim, nossa, mas que estranho. Não, a gente vem respeitar, né, Lena? Com certeza. É, a gente sabe que é um ente querido de alguém. E a gente não está querendo maltratar ninguém, apenas querendo mostrar para vocês. Arquitetura, gente. Arquitetura diferenciada. Justamente. Cultura diferente. Olha só isso aqui, ó. Olha só que coisa antiga aqui, Lene. Sim. Ó. Ó. Olha aqui. No puro ferro, já dá pra ver as urnas ali dentro, ó. Entendeu? Olha aqui, olha essa placa aqui, gente. Olha o desenho dessa placa, gente. Olha, cercado. Eles não mediam esforço no acabamento. Aqui é tão antigo que as fotos são antigas, em preto e branco, preto a maioria. Uma coisa também, se fosse tão assim proibido, nós começamos, a gente fizemos abertura lá, sei que vocês viram, com segurança de preto, nos autorizou a gravar, que é normal. Sim. Aqui é um ponto turístico de Lisboa. É, ponto turístico. O cemitério tem as repartições que eles chamam de talhos, e existe o talho de bombeiros, né? O talho de artistas e de figuras do país. Até a gente vai, no vídeo 2, a gente vai mostrar para você da família Pamela, Conde de Pamela. Pamela, né? Claro, sim. Que é um dos maiores da Europa. Será no vídeo 2, não perca. Olha, existe, gente, mais de 200 corpos sepultados neste local. É um dos maiores túmulos que tem da América Latina? Não, Europa. Da Europa mesmo, né? Olha aqui, gente. Sua última morada de Armando Oliveira e de sua mulher, Berta Cabral de Oliveira. 1563.
1949. Olha aqui, vou dar um grau aqui pra vocês verem, gente. Mostrar aqui uma praça aqui, ó. Gente, o cemitério aqui é grande, que até carro, tudo aqui, porque é muito grande. Olha só, gente. Olha lá, que coisa mais linda. Vamos ler. É, museu, tá escrito aqui, ó. Nasceu dia 5 de setembro, 1938. Fundador da Associação Industrial Portuguesa. Olha, gente, que coisa Antônio mais linda. Antônio Augusto de Aguiar. Ele nasceu 5 de setembro de 1838. Olha, simbolizando o martelo, ó, uma engrenagem, gente, tudo feito de pedra, gente, olha. Ele faleceu em 4 de setembro de 1887, um dia antes dele completar mais um ano de vida. É mesmo? É. Quase o dia do seu... Aniversário. E esse material é o quê? É mármore? É. Ali embaixo é a mar... Gente, como que pode fazer uma coisa dessa? Eu não sei. Até as dobras do manto. Olha. Marreta, eu já filmei. Achei lindo. Olha. Mostra a data de falecimento dele. Um anjo, ó. Com as suas asas. Interessante. Ah, a data aí, é aí atrás, né? Vamos lá. Eu já mostrei ali. Muito lindo. A arquitetura deles é admirável. Faleceu a 4 de setembro de 1887. Ele ia completar 30 anos. Ele nasceu em 37? 37. É assim. É? Se não for, me corrigem. Gente, céu. O túmulo maior do jazido. Gente, beleza? Espero que vocês tenham gostado do tour por aqui. Como o Claro disse, a gente disse no início, é um dos segundos maiores cemitérios da Europa. Então, assim, a gente tem muito que andar, muito que gravar para vocês. Porém, será em parte 1, parte 2, porque senão dá um vídeo muito longo. Já tá com 21 minutos, 22 minutos. E a gente está na entrada, né, Claro? Sim, é muito grande mesmo. Gente, beleza? Vai um forte abraço da família Claro Alves e a gente também tá no Instagram. Beleza, gente? Curte lá, curte lá, se inscreva lá, publique, dá uma força pra gente, deixa seu comentário. Vai lá na bandeirinha no cantinho e salva as fotos pra gente, pra ajudar a família Claro Alves no Instagram. Justamente. Se é a primeira vez que tá visitando o canal, se inscreva, ativa o sininho. E que a gente agradece muito. Tamo junto. Beleza, gente? Um forte abraço da família Claro Alves. Tchau, tchau. Tchau.